Você já pensou em poder escolher a padronagem do tapete que você quer para sua casa, a cor que você quer e o tamanho que você quer e receber isso em 30 dias? É o máximo, não é? Eu sou aqui com a arquiteta Anne Lopes, aqui na Casa Máxima. Anne, isso não é maravilhoso? É tudo que a gente quer, né? Imagina. A gente já fica louca de vontade de encomendar um. Sim, já quero até pra minha casa. Olhem as cores, gente. Olhem aqui, ó. Hoje em dia que a gente busca muito a identidade do cliente, a gente busca essa coisa personalizada, não é? Personalizada. Isso aqui é tudo de bom. É. Porque tu pode pegar uma referência de um tecido que tu tá usando ou de alguma coisa que seja importante e trazer pra um... E fazer um produto único, que é só teu, né? Com certeza. E uma outra coisa que é bem bacana que eu tenho visto é usar tapete na parede, sabia? E que fica lindo. Então, fica lindo. Então imagina tu poder fazer uma trama toda colorida, bem personalizada e ainda por cima... Nossa, fica pronto em 30 dias. É o máximo isso. Muito bacana. E a Casa Máxima tem esse serviço agora. A gente pode escolher o tamanho que quiser. E tu tem o teu tapete personalizado. E para vocês, arquitetos, isso é maravilhoso. Porque dá, assim, uma liberdade de criação. Não é? Porque tu vai trabalhar, tu não precisa procurar o tapete que vai combinar, que vai fechar. Vocês podem criar em cima disso, não é? É, dá muita liberdade e, nossa, muito bacana. E tem os já, que já tem aqui, a gente encontra que já também são prontos, os não é? Prontos, né? Que também é uma facilidade para quem tá com uma rapidez, assim, tá com uma pressa de querer arrumar essa casa, sabe? Esse aqui, ó, gente, esse aqui ele é lavável, tu pode lavar ele direto. Ai, que e ainda por cima é antiderrapante. Nossa, ele é muito confortável, muito, né? Muito confortável. Esse aqui é um que eu fiz uma matéria, que dá pra gente ter os tapetes pequeninos pros pets. E eles amam, né? Sim. Eu tenho cachorro, eu testei na minha casa. Uhum. É maravilhoso, tu bota na máquina, lava e deu. Nossa, que prático. É, muito prático. É, esse aqui é muito lindo também. Pois também é, esses relevos agora, eles estão super em alta, não é, Anne? Então, isso aqui, de usar a mesma cor, só que são tramas, na verdade. Sim. São fios diferente, né? Isso também é uma tendência bem, bem olha, bacana. Um mais lindo do que o outro e dá pra ver no é opaco, tamanho que um você brilhoso, quer. Olha, então, bem... Olha que lindo. É, esses grafismos continuam ainda muito em moda, né? Muito em alta, então... não é? E Anne, me diz uma coisa, e em termos de cores, o que que... Para tapetes, o que que se vê mais hoje? Ah, acho que depende muito do estilo, né? Do cliente e tudo. Mas eu tenho visto tapetes muito coloridos, assim. Agora tá acontecendo lá a Feira de Milão. Sim. E aí eu vejo que são grafismos maiores, flores. Então dá para usar um pouquinho mais nas cores. Claro. É claro que a gente sempre tem que cuidar o tamanho do ambiente, né? Dá para brincar com um tapete para quem tem já alguns tapetes persas, que às vezes são até que passam de geração para geração. Dá para brincar com eles no mesmo ambiente junto com esses industrializados? Tu gosta? Olha, eu acho que tudo depende do ambiente. Tem que ficar ambiente, equilibrado, né? Tem que ficar equilibrado, exatamente. Mas eu acho que não tem porquê não, claro, não olhando a casa do cliente, sim, tudo, propor alguma coisa para dar uma renovada. Desde que fique, que fique em harmonia com o resto, não é? Exatamente. É muito difícil assim, falar pode, claro, ou não pode, né? Mas, com certeza, de algum jeito a gente consegue. E não pode faltar o tapete numa decoração, né? Ele finaliza, ele dá eu acho. Um acabamento, assim, né, do ambiente. Acho que ele dá o aconchego. E ele é bem importante, assim, também para criar uma linguagem, claro, no ambiente, né? Compõe tudo. Então... É, eu acho que ele sempre finaliza, é o ponto final, né? É. Hoje, então, nós falamos com a arquiteta Anne Lopes. Anne, para as pessoas conhecerem melhor o teu trabalho. Tu tem um site? Sim, como eu é tenho o meu Instagram, tá, que é Anne Lopes Arquitetura. Tá. Tem a minha página do Face, que é Anne Lopes. E tem o meu site, que é www.annelopes.com.br. Que daí dá então, para conhecer um pouquinho mais. Dá, né, para conhecer um pouquinho mais. É isso aí, gente. Nós falamos direto aqui da Casa Máxima da Benjamin Constant, mas também tem Casa Máxima na Venceslau Escobar. E, Anne, eu agradeço a tua presença aqui, adorei gravar eu contigo. Eu agradeço. Te quero muitas vezes aqui, viu? Com certeza. E semana que vem a gente volta direto aqui da Casa Máxima.